A mulher tinha pressa. Ele pegou, Sérgio, o que ela tá procurando é minha casa que eu moro. Eu falei, aí nada, Thiago, isso aí na hora, no momento. Ele pode vender. Ele nem tinha falado pra mulher ainda. Nossa. Eu falei, Thiago, sua esposa, cara. Ele, Sérgio, pode vender sua casa. Ou pode vender minha casa. Você falar com a mulher é duro, hein? Ele chegou, fui e vendi. Caramba. Ele tá vivo ainda ou não? Ele tá vivo ainda ou não? Fui lá, a esposa dele não entendeu nada. Cheguei com o cliente lá, já fui entrando. Ele, peraí, só tô mostrando aqui o armário que a gente fez, tudo. No outro dia ele disse, pode fazer o contrato. Aí tá. A casa tá no nome da mulher pra fazer esse contrato. Nossa, Deus amado. Eu vou conversar com a Natália. Então, assim, o Thiago... E um dos Mas a mulher aceitou? Toda Aceitou. arranhada, ele voltou toda arranhada. Aceita, o Thiago apanhou. Toda arranhada, mas ela assinou. Posso saber. Esse nós temos que aprender com ele, né?